Vocês se lembram de Yara Mirelli e João Gomes? O casal que se separou e logo após houve polêmica que a mãe de João Gomes esteve no podcast falando da ex-nora, o que acabou repercutindo muito e por coincidência era perto do Dia das Mães. Para quem não se lembra ou não tem ideia do que aconteceu, vou deixar um link na descrição do vídeo que fiz falando sobre toda a polêmica envolvendo o casal. Depois que a mãe de João Gomes falou da ex-nora durante o podcast, não passou muito João Gomes e Yara anunciaram que reataram o namoro. Agora, pouco tempo depois de reatar, Yara Mirelli gravou um vídeo onde mostra João Gomes reagindo ao saber que vai ser pai. Isso mesmo, Yara está grávida. É, não. É sério? Sério mesmo? É mesmo? Oh, meu Deus. É, não. É sério? Ah! É, não. Eu fiz dois. Não, é sério. Eu fiz esse aqui que tava lá. Aí depois eu comprei. Foi, não. Tem 2 semanas já. Apesar de tudo que rolou com os dois e a sogra, parece que já se reconciliaram e está tudo bem entre nora e sogra. Mãe de João Gomes fez até um stories comemorando ao saber que vai ser avó. Yara postou um vídeo onde ela aparece usando verde no dia 25, Natal. Parece que quem passa o Natal de verde, o ano seguinte fica grávida. Não entendi muito bem, eu achei que essa superstição seria no ano novo. Não preciso contar que muitos fizeram comentários insinuando o porquê da gravidez tão repentina. Caíram em cima da Yara após anunciar que está grávida. Eu prefiro não comentar, por mais que houve realmente uma reviravolta, só o tempo vai dizer. Yara deve estar passando por tanta coisa, então só tenho a desejar parabéns aos recém-papais. E termino aqui deixando com vocês a dizer o que pensa sobre e se vocês é fã do casal. Não esqueça de se inscrever, se curtir e até o próximo vídeo.